trotes do Chupim Metropolitana. Muito bem, gente, estamos de volta aqui. O negócio é o seguinte, eu preciso dar um recado. Daqui a pouquinho eu dou esse recado, produção. O negócio é o seguinte, vamos ligar aqui. Tem muitas... Bartô já chegou aqui. Meu Deus do céu. Não precisa dar tanto ênfase à sua ausência, que ela tava boa. Não tava, não. Tava sim. Eu tava escutando, o negócio tava chato. Denise Lima, ela tá vendendo fogão de quatro bocas da cu. Daco. Daco? Daco. Daco, não é? Não, não é Daco. Não, não... Eu não tô lendo direito. Não, não põe um acento no... Deixa, não, deixa, é Daco. Deixa, vamos ligar. É, tá bom, é Daco. Vê se eu consigo falar. Daco. Daco. Tem Daco. Então. Alô. Oi, boa noite. Boa noite. Oi, é você que tá vendendo fogão? Sou eu, sim. É. Qual que é a marca do fogão, senhora? É Daco. É Daco? Daco. Ah. Qual que é o valor, senhora? É R$100. R$100. O motivo da venda qual que é, senhora? É porque eu tô comprando um do meu irmão. Meu irmão tem um novo e vai mudar pro apartamento, lá é cooktop, né? Então, aproveitando a oportunidade, vou trocar. Porque o meu eu usei pouquíssimas vezes, que eu não cozinho em casa. Você não cozinha? Oi? Você não cozinha? Não, não cozinho em casa, não. Eu como fora. Mas o fogão é pra novinho. Ah, entendi. Então você... então você quer 100 por pelo Daco, é isso? É Daco. Daco, 100? Qual é o seu nome? É Paulo. Ah. R$100 o Daco? R$100. Certo. Tá bom o preço, viu? Tá bom o precinho pra... Só pro... Como que eu posso fazer pra ir buscar? Ué, você mora onde? No centro. No centro? Eu moro perto do Extra. Aí faz o seguinte, eu já levo R$100 em dinheiro e você já me... Já me dá o... Não, pode ser amanhã à tarde? Pode, pode. Como que... desculpa, senhora, porque eu tô assim, amanhã... Tarefa... Amanhã de manhã é difícil? Amanhã eu tenho uma consulta. Ah, vou te atrapalhar. Você podia me deixar o... Claro, meu telefone. Ah, vou deixar todos os meus dados. Aí faz assim, ó. Eu chego com R$100. Você prefere uma nota de 100, duas de 50? Tem gente que tem muito esse negócio, né? Tem gente que fala, não, quero 10 notas de 10. Você prefere como? Pode ser duas de 50. Duas de 50. Eu levo duas de 50 e você dá o... Dá com... Daco, né? É, então Daco branco. Daco branco. Daco. Esse telefone seu é do seu trabalho? Esse telefone que eu vou te dar? Não, é esse que você tá falando. Esse telefone que eu tô falando é do meu trabalho, né? É. Que telefone que apareceu aí? Apareceu só o 000. Ah, aqui na empresa eles... Puta, bloqueiam tudo aqui, viu? É empresa de segurança, isso é carro forte, né? Bom, eu vou levar R$100 amanhã à tarde, então, na sua casa. Vou dar um jeito de mudar meus horários. Te dou R$100 e você dá o cu. Dá cu, né? Daco branco. Dá o cu branco. Aonde? Na verdade, eu vi um anúncio pela minha secretária. Minha secretária falou, tem uma mulher aqui querendo... É Daco? Daco? É. Daco branco. Aí eu falei, eu vou ligar, né? Se a mulher tá querendo Daco branco, Daco branco. É Daco branco, senhora? Isso, é um fogão quatro bocas. Isso. Aí ela tá querendo, né? Eu falei, poxa, mas será que ela negocia isso hoje? Minha secretária falou, levando R$100 pra ela, ela dá o branco, entendeu? Daco branco, Daco branco, aí vai, né? Daco branco. Daco, né? É Daco, senhora? É. Daco branco, né? E então eu quero, né? Isso é pra você, assim, da sua casa? Eu quero ser o branco, porque
Na verdade, eu preciso cozinhar, preciso às vezes ferver uma água, um miojinho rápido, né? Aí eu te levo R$100, você dá o cu branco pra mim e tá tudo certo, né? Dá o cu branco, tá tudo bonitinho, né, senhora? Eu já vou, já pego o seu branco, né? Entendeu? Eu falo o seguinte, eu tô com uma amiga... Senhora não quer? Também. Senhora não quer mais... Senhora... Dá o seu celular que eu te ligo. Senhora não quer mais o dar o cu branco? Não quer mais dar o cu branco, senhora? Nossa. O que foi? Metropolitana. Chupim.